Fala rapaziada, tudo tranquilo? Pessoal, nesse vídeo de hoje a gente vai dar uma olhada aqui num tecladinho que vocês me pedem muito para trazer a review, né? Esse vídeo não vai ser bem uma review, mas eu vou trazer uma resenha do GK61, que é um teclado que lá em 2019 eu já trouxe um vídeo sobre customizações, né? Na ocasião eu lembro que na Banggood vendia dele, só que sem o switch e as keycaps. Era um teclado aí base para você mudar, colocar a switch que você quisesse. Na ocasião eu coloquei Gateron White, né? E eu vou deixar aí esse vídeo, caso vocês queiram assistir. Pelo que eu vi aqui, galera, ele mudou, né, esse teclado. Tivemos aí algumas alterações, não sei se é por conta da versão aqui que eu recebi que é completa. Aliás, tem muito switch disponível, cara, desse teclado aqui. Eu achei bem interessante isso. Eu recebi da Banggood 2 unidades, uma com switch Red, que a gente vai abrir aqui juntos, né, vai fazer o unboxing, e a outra com switch Yellow ótico, né, que inclusive é o teclado aqui que eu estou usando no momento, e cara, bem gostosinho mesmo, a digitação desse switch tá bem maneira. Mas enfim, galera, eu quero entender aí por que vocês hypam tanto esse teclado, porque, cara, muita gente, sempre quando eu faço um vídeo sobre um teclado, a galera pergunta: pô, Luigi, o GK61 é bom? Será que vale a pena? E o que eu lembro, né, era aquela primeira versão lá em 2019. Então vamos dar uma olhada aqui juntos no GK61. Então, galera, o primeiro detalhe que eu observei aqui é que a caixa dele em si não mudou, né? Continua essa caixa com essa logo do 6 e um mais aqui na lateral. É uma caixa toda de papelão, não tem nenhuma informação aqui escrito, a não ser essa etiqueta que deve ser falando sobre o tipo de switch, né, que está aqui no conteúdo da embalagem. Então vamos abrir aqui, o tecladinho vem aqui num plástico transparente, vou colocar ele aqui de lado. Temos um manual de instrução com a novidade aqui para mim, né, Skylong escrito, galera, na lateral, que é o nome da empresa que eu acho que comprou esse teclado, porque na época que eu fiz a análise, não lembro de ter, tipo, esse nome, né, Skylong, aí nos papéis que vinha. Era só um papelzinho bem pequenininho, informando ali algumas questões de funcionalidade. E aqui a gente tem um montão de modelos, ó, da Skylong, né, eu acho, que é assim que se fala. Teclados bem legais, né, bem customizados, já de fábrica. Tem aqui um tal de SK64, que é aquele teclado com as setinhas, né? Tem vários modelos aqui, ó, diferentes, que eu não tinha visto ainda. Eu vou até dar uma procurada depois. E isso aqui é um manual de instrução também, né? Inclusive, o teclado agora tem, ó, um software que eu vou caçar aqui na internet, ver se eu consigo mostrar aí um pouquinho dele para vocês. Aqui até parece que é um teclado com a keycap do estilo pudding, né? Aqui funcionalidades, manual bem completão, cara, né? Informa aqui todos os atalhos para a gente chegar aí nas teclas, já que é um teclado do tipo 60%, né? Então aqui dentro da caixa, além do teclado, deixa eu ver o que a gente tem mais aqui, né? É um cabo USB do tipo C, cabo preto normal. Inclusive eu pedi para a Banggood mandar uma versão branca, mas eles mandaram 2 teclados aqui na cor preta, né? Mas enfim. E aqui tem uma outra caixinha que é o extrator de keycap e o extrator de switch, né? Inclusive eu quero até ver se essa versão aqui que eles mandaram com switch Red é ótico ou é um switch mecânico. Vamos abrir aqui. Eles utilizam Gateron, né, como switch. Vamos ver isso logo. Eu quero mostrar para vocês aqui que a construção em si do teclado não mudou. É a mesma base daquela que eu recebi. Nessa questão eles não mudaram, que a gente tem um switch Red realmente, né, linear. Deixa eu tirar uma keycap primeiro para vocês darem uma olhada. É uma keycap gravada em Double Shot Injection. Aqui, ó, vocês podem ver a construção dela, um pouquinho de rebarba, uma keycap OEM, tá, galera? Não tem aí o capricho que nem uma tecla de um One Pro, por exemplo, né? Mas é Double Shot Injection, não vai desgastar aqui o caractere de cima, né? Pelo menos. O de baixo é apenas pintado aí na cor branca. Aqui, ó, o switch é um switch Gateron.
O legal, eu acho que esse aqui também é um switch ótico. Vamos tentar tirar para ver aqui, galera. Eu tenho um pouquinho de dificuldade, normalmente, em tirar com esse extrator de... não vai sair assim tão fácil. Deixa eu ver aqui se eu pego certinho na posição. Eu sempre amasso o switch, sempre dá algum problema, cara, para tirar. Switch ótico normalmente sai mais fácil, mas esse aqui não. Aí, saiu. De fato é um switch ótico, galera. Aqui a gente pode ver o LED emissor e o receptor, que fazem aí a comunicação da tecla. Aqui no caso é quando eu pressiono, vocês podem ver que tem aquele pininho ali, ó. Deixa eu ver se consigo focar. Ó, o pininho, ele meio que bloqueia essa ligação, do LED emissor e o receptor, e aí faz o acionamento da tecla. Um switch Red é um switch linear. Esse aqui parece até que é o pino dele, o stand dele parece ser mais um vermelho escuro, em relação ao switch Gateron mecânico. E a gente tem aqui também uma película, onde normalmente tem um furo aqui no mecânico, para iluminação. Inclusive a iluminação desse teclado é muito bonita, galera. Eu vou mostrar aí para vocês daqui a pouco no detalhe. Deixa eu ver para encaixar aqui o switch, como é que tá. Legal do switch ótico, é que essa parte, galera, ela só é mesmo para fazer aí a sensação tátil, ela não vai ativar, digamos assim. Aqui não tem como vocês podem ver, não tem nada aqui por dentro de contato metálico, cara. E esse é um ponto bem interessante. Aqui a gente só tem a molinha. Deixa eu ver se consigo abrir aqui para mostrar para vocês. Só um minuto, vou pegar uma ferramenta para abrir aqui. Aqui, galera, não tem, ó. Vocês podem ver, não tem nenhuma parte metálica, a não ser a mola, que faz aí esse feedback tátil. E não tem contato metálico, nada. É só a mola, o pininho e a caixinha, o encapsulamento dele. Não tem mais nada aqui. A ativação é toda feita quando a gente bloqueia aqui aquele LED que está lá na PCB do teclado. A construção do teclado em si, galera, não mudou também, pelo que eu vi aqui da versão que eu fiz o review lá em 2019. Mesma base que eles usam. É uma base que não tem aquele ajuste de posicionamento aqui da altura. Aqui a gente tem o cabo USB do tipo C, então é um teclado bem sólido. Uma construção simples assim, eu diria, mas bem feita, Vamos ver aí um barulho um pouquinho do switch, galera. Switch Red e switch Yellow, só para vocês verem se tem diferença ou não. Switch Yellow primeiro, então, galera. Agora vamos para o Red. Muito parecida, De fato é só o feedback do Yellow que é um pouco mais leve assim, para digitar. Bom, pessoal, essa aqui é a iluminação do teclado. É uma iluminação bem bonita, Vocês podem ver que a gama de cores é bem interessante. A gente consegue aumentar e diminuir aqui a velocidade desse efeito e também a intensidade do LED, É só apertar o FN e aqui a tecla, os subcaracteres, referentes aqui à iluminação, para mudar os efeitos FN e essa tecla aqui, ó, que é o colchetes, Então a gente aciona aqui diversos efeitos. Ele tem muito mais efeitos, galera, lá no software, que você pode baixar. E também tem como mudar aqui o efeito apertando o FN e essa contrabarra. Que são os efeitos reativos, digamos assim. E tem um efeito também, que é esse, ó, que vocês estão visualizando agora, galera, que é um efeito que vai pegando o áudio do sistema operacional.
como eu estou tendo um retorno aqui no meu microfone, né, vocês podem ver que conforme eu vou falando, o teclado ele vai acendendo aqui as teclas. E isso é bem maneiro, cara. É uma parada que na primeira vez que eu fiz a análise do GK61 não tinha. Então isso aqui deve ter sido implementado depois, né? Bem interessante. Aí o software, ele é um pouquinho confuso, tá, galera? Ele tem aqui algumas layers, né? Algumas camadas que você pode tá mudando. Se você for em Driver 1, você aciona aqui todos os outros efeitos de iluminação do teclado. E aí o teclado não aciona mais aquelas teclas FN aqui para mudar a iluminação, porque você está utilizando o software para fazer essa configuração. E aí, cara, tem muito efeito, é tudo automático, né? Quando você clica aqui, coloca em View, ele já vai apresentar o efeito que você escolher. Mas o software é um pouquinho confuso, ainda tem uma outra tela LE Files aqui, ó, que eu não entendi muito bem, deve ser para criação, talvez, de iluminação. Tem também uma outra tela de macro, que já vem aqui com algumas macros pré-definidas. Isso aqui, galera, eu achei muito confuso e acabei não utilizando, beleza? Mas pelo menos tem software. Para a questão de usabilidade, o teclado é bem simples, né? Vocês podem ver aqui que ele tem os subcaracteres marcados, então se eu quiser usar o delete é só apertar o FN mais a tecla M. Se eu quiser utilizar as setinhas FN e aqui essas teclas que estão referentes, né? E a setinha como subcaractere. Então nesse aspecto é bem interessante. Dá para usar também a tecla Alt combinada com o F1, até o F12 aqui, é só apertar o Alt, o FN e a tecla F que você quiser, né? Então, assim, usabilidade, o teclado é bem legal, galera. Não tive nenhum problema aí na usabilidade, apesar dele ser um teclado compacto. E aqui, ó, no manual de instrução, né, como eu mostrei para vocês, ele já tem todas as configurações, os atalhos que você pode usar com a tecla FN. E também tem uma versão com Bluetooth, né? O meu aqui não veio, mas existe aí uma versão com Bluetooth também. Vou mostrar agora aqui para vocês um pouco da construção interna do teclado, pessoal. Então, para começar, ele tem aqui, né, os estabilizadores nas teclas maiores. Eles são estabilizadores lubrificados. Vocês viram aí do barulho, eu achei bem interessante. E aqui a tecla Enter, ela tem uma espuminha, né, para poder também melhorar aí o aspecto de ruído. Aqui, ó, a gente tem uma base que é feita num material até de boa qualidade, diria de intermediário aí para cima, né? Vocês podem ver que tem aqui a marcação chinesa e tal, mas é uma base sólida, bem construída. A gente tem aqui a PCB dele também, como ele é um teclado que tem ativação óptica, né, ele não tem nenhum tipo de solda, galera, em relação às switches aqui, né, nessa parte. Então fica só mesmo aqui a controladora dele, que eu não consegui identificar muito bem, né, qual que é o modelo, só tem aí a marca, ó, vocês podem perceber. E tem vários microprocessadores também espalhados, galera, por isso que esse teclado aqui ele tem uma iluminação, né, com mais efeitos, é uma iluminação mais bem definida. Então tem aí os microprocessadores referentes também à controladora do teclado, e ele tem essa partezinha aqui que eu acredito que seja para implementar o chip do Bluetooth, né, nas versões aí que possuem o Bluetooth, mas em si é uma construção interna maneira, tá, galera? Aí sendo um teclado que possui switch óptico. Para encerrar aqui com o vídeo, eu queria chamar a galera que tem o GK61 a deixar nos comentários o que achou do teclado. E vamos lá, galera. Eu acho o teclado bem interessante, ainda não entendo muito o hype todo que a galera traz nele, né? De fato, é um teclado com switch óptico, intercambiável, dá para mudar, né? Hot swap. Ele vem aqui uma construção interessante, teclas em double shot injection. Pelo preço que ele tá, aí cerca de 300, dependendo do switch, tá um pouco mais caro, R$350. Na minha opinião, pelo menos, o Gamma-Kai MK61 é uma opção melhor, ele já vem com switch, com teclas Pudding e switches também na versão aí disponível Yellow, ótico. E, cara, tem aquele software também, né, do GK61 que é bem estranho, cara, de mexer. Não gostei nada, é muito confuso. Se bem que ele tem um montão de efeito ali, mas mesmo assim, cara, acho muito mais fácil a mudança aqui através das teclas.
Ou quem sabe aí um software mais bem configurável, né? Aquele lá, de fato, tá bem bagunçado. Mas assim, é um teclado bom, não deixa de ser um teclado ruim não, tá, galera? Tem aí o fato também dele não ter aqui os ajustes de posição, mas isso acabou não me trazendo nenhum problema, galera. Ele fica bem posicionado, né, na altura. E assim, no todo é um teclado maneiro, mas eu acho que o MK61 ele acaba ficando na frente. Questão de funcionalidade também, apesar de ser 60%, assim como o MK61, facinho de mexer, galera. E é isso, cara. Espero que vocês tenham gostado aqui do vídeo do GK61. Se você gostou do vídeo, deixa o like. Segue lá no Instagram também, que é o LuigiTech. Lá eu sempre mostro spoilers para vocês. Inclusive tem chegado aí bastante produto. E em breve teremos análise aí de um montão de coisa. Beleza, galera? Quem quiser ver, vai lá no meu Instagram e me segue. Grande abraço, até o próximo vídeo e fui!